Vamos a seguir con la segunda parte del bloque LACNOC. Tenemos en el estrado, tengo que sacar los anteojos. Tenemos en el estrado a Lucenildo Aquino Jr., es gerente de ingeniería de red IPM PLS de G8 Telecom, responsable por la operación del backbone nacional e internacional. Nos va a hablar de SD-WAN y va a haber una demostración de su trabajo. Así que, Lucenildo, muito obrigado. Dia a todos, né? Enfim, vamos falar um pouco aqui ainda na mesma temática aí, né, de Software Defined Network, mas agora voltado muito mais para a parte de WAN, né, e assim vai. A gente vai compartilhar com vocês aqui uma experiência recente, desde quando eu me tornei o gerente aqui da G8, do que a gente fez para integrar o backbone nacional em termos de rede out of band para gerência e VPNs e afins. Tá. Com licença, só para... Então, só para dar uma breve passada aí, obviamente, eu acredito que depois do Ítalo e dos demais companheiros, não preciso me estender muito no conceito de software defined network, nem nada do gênero, mas, obviamente, dar uma pincelada um pouco rápida sobre o Zero Tier, que é a tecnologia em questão que a gente está usando e meio que fomentando. Linux Containers, o que a gente fez de fato, os próximos passos e um pouco de referência aí, né? Naturalmente, o software definido, a rede definida por software, ou seja, a rede que você consegue programar ela e definir qual é o comportamento dela, como ela vai se operar, isso já é um conceito que eu acredito que, de certa forma, já está difundido no nosso meio aí. E hoje mesmo aí a gente viu inúmeras soluções aplicadas a ela. Mas, obviamente, hoje em dia, quando você vai para um mercado mais enterprise, alguma coisa mais voltada para a empresa, muitas empresas têm buscado como aplicar isso na parte de WAN, ou seja, para baratear custo, para promover uma potencialidade mais flexível de múltiplas conexões chegando e você conseguindo ter umas estruturas de rede, seja de gerência corporativa ou até interligação de data centers e afins por meio dessas redes flexíveis. Ou seja, eu posso ter um link da operadora A, B, C, D, N, K, enfim, o que vier da vida, chegando ali, tudo isso tem que me criar uma mega rede, e essa rede tem que ser definida e operada de uma maneira como se fosse uma rede única, né? Então, o conceito fundamental do SD-WAN nada mais é do que você garantir flexibilidade, mas que essa rede que está por trás ela seja extensível para qualquer lugar, né? E para isso, hoje, obviamente, tem diversas soluções aí, seja já mercadológicas feitas por fabricantes e afins, obviamente algumas pela comunidade de software livre, da qual eu também visto a camisa muito. Então, uma delas em especial é o Zero Tier, né? Basicamente, o nome é um trocadilho, né? Já começa sendo uma piada com todos os operadores Tier 1, né? Tipo assim, a gente passa por cima, nós somos a camada zero, não somos o Tier 1, não somos nada, a gente está por cima. Mas o conceito é você fazer um grande switch over the earth, ou seja, tipo um grande switch através do mundo, e esse switch pode interligar qualquer coisa. Qualquer coisa, isso vai inclusive do seguinte conceito, ele pode partir até de interligação de dispositivos móveis, interligando essa grande macro rede. Então, o Zero Tier é um projeto open source que está disponível 100% do código dele no GitHub, e a ideia é que ele tenha a menor latência possível e consiga estabelecer túneis fim a fim a partir de qualquer ponto. Então, ele é 100% também compatível com o IPv6 e também tem uma parte de delegação virtual de IPv4 e IPv6 que facilita a vida na hora que você vai criar os túneis. Então, qual é a grande sacada dele? Ele parte do seguinte princípio. Eu posso lidar com as conexões virtuais em cima dessa rede, desse macro switch, de algumas formas. A melhor forma, o melhor dos mundos, é estabelecer todas as conexões ponto a ponto. Ou seja, hipoteticamente, eu vou fazer o celular que está no meu bolso com uma rede 3G ou 4G, ou o que for, estabelecer uma conexão ponto a ponto com todos os outros elementos da rede virtual que eu estou criando. Mas, se eu não puder fazer isso, eu posso ter um elemento que está dentro de uma rede confiável, que ele chama de Lua, fazer um relay dessa conexão. Então, eu estabeleço uma conexão com esse elemento de rede, a partir daquele lá, elemento de rede vai estabelecer uma conexão para frente e assim vai.
Ou por fim, deu muito errado. Eu posso ter ainda uma controladora, ou controlador, exato, que ele chama de root, que vai estabelecer essa conexão para mim. Então, isso facilita no seguinte ponto. Eu tenho uma rede que está com um duplo NAT da vida. Tudo bem, não consigo identificar a rede nem estabelecer a conexão ponto a ponto, porque vai ter até comunicação de ida, mas a de volta não vai ter. Então, não tem problema, não vai ter porta aberta para poder estabelecer essa comunicação. Eu vou chegar no relay, que é um relay que seja uma lua ou um root, e a partir daí eu vou partir. Mas isso daí, ele consegue fazer, e o software já está pronto para operar tanto dispositivos móveis, desktops, servidores e a parte mais legal, que é o que eu acho, inclusive em CPS. Né? Enfim. Então, esse daí ficou meio ruim, mas eu vou chavear aqui para facilitar para vocês aqui. Foi mal aí, se as cores estiverem ruins, é só avisar. Mas, enfim, na minha máquina aqui agora, eu estou rodando, obviamente, o Zero Tire. E só para vocês terem ideia, ele está me mostrando aqui todas as conexões que a minha máquina está estabelecendo com a rede da G8 virtual. Então, vocês conseguem ver que tem conexões que estão estabelecidas através de IPv4, outras de IPv6, outras que ele não consegue identificar. Então, significa que ele está fazendo relay. Por algum motivo, a conexão conseguiu estabelecer, mas é um IP privado lá, alguma coisa do gênero. Tá? Perdão. Então, enfim. E para integrar a solução, a gente usa basicamente, e mais para frente eu vou explicar um pouquinho da solução que a gente criou para fazer as devidas integrações e propriamente o que é que a gente está chamando de princípio, ou princípio da brincadeira com SD-WAN aí, a gente usou Linux Containers. Né? Linux Containers hoje em dia, todas as plataformas de cloud, seja abertas tais como OpenStack, ou até as clouds públicas mais conhecidas no mercado, como a AWS, Google Cloud, Azure, já utilizam Linux Containers para virtualização, de certa forma, de microserviços. Inclusive, tem hoje em dia uma modalidade de microserviço que começou, está extremamente difundida no mercado de desenvolvimento de software, mas que, obviamente, começou com a ideia de Linux Containers, que é o Docker, né? Obviamente, a gente é um pouco mais hardcore e usa o Linux Containers de verdade. E a grande sacada dele é que, ele não chega a ser uma grande virtualização, você não está virtualizando tudo, né? Basicamente, você termina criando um processo no Linux, ele faz uma certa abstração, mas essa abstração te dá um processo que é extremamente interessante, que é o fato de você conseguir fazer device pass-through. Então, para a gente, isso era excepcional, por alguns motivos. Em especial, a topologia que a gente imaginou. Então, dentro desse projeto, qual era o problema que a gente tinha em questão que foi resolvido usando o conceito de SD-WAN e o Zero Tire? A gente hoje, lá na G8 em especial, a gente tem presença em mais de 10 estados do Brasil. E olhando o mapa, obviamente, você está presente em 10 estados ali, vocês sabem que são distâncias muito grandes, né? E a gente precisava gerenciar a rede de maneira out of band ou de uma maneira mais inteligente possível, que não dependesse dos próprios links da G8. Ok, aconteceu um desastre, como é que eu vou me recuperar? O que é que eu vou fazer? Então, a sacada era o seguinte, beleza, eu tenho uma rede in band que eu posso usar quando tudo está funcionando de boa, eu preciso ter uma rede out of band que tem que ser provida por um provedor que não seja nem meu cliente, se possível, e eu tenho que ter alguma coisa que seja totalmente o disaster recovery. Então, foi que a gente partiu como solução. A gente terminou criando isso daqui, que foi definir. Beleza, eu preciso ter esses níveis de conexão, mas eu hoje já tenho um esquema de VPN legado que está atrás de um pool de Cisco, Zaza e alguma coisa do gênero. O legado também tem que se integrar. E também tem um problema. Nós temos como cultura da empresa que os funcionários façam home office. Então, beleza. Então, todo mundo que está fora também tem que acessar os sistemas corporativos e as coisas criptografadas. Como é que a gente vai fazer isso, né? Então, no final das contas, a solução partiu da seguinte maneira. Até para dar uma explicada geral aí. A gente terminou bolando essa arquitetura daqui. Essa arquitetura é o seguinte. Em cada POP da G8, POP IP, que a gente chama, né? A gente tem roteadores, normalmente são, hoje em dia, são 100% da família Cisco ASR 9010 ou NCS, alguma coisa,
Tá? Enfim, então fundamentalmente você vai ter o roteador lá, ele vai prover um link de trânsito qualquer para um dos containers da gente. A gente vai ter uma segunda operadora que não é cliente nossa, tá? Tipo assim, esse aqui é o objetivo, e que também entrega um link de alguma forma, seja por GPON, link dedicado, qualquer coisa do gênero. E um, por fim, o último conexão, que é um chip 3G, no caso da gente, provido pela Vivo lá no Brasil, e assim vai. Esses três containers, eles rodam dentro de um servidor, e esse servidor, ele concentra, obviamente, através de um OpenVSwitch da vida, ou até um bridge CTL lá da vida, uma bridge do Linux, dá para fazer o negócio acontecer. Através do OSPF, cada um deles injeta uma rota default. Tá? E essa rota default, ela tem um peso específico, que basicamente é 10, 20 e 30, respectivamente. Tá? E para isso, para saber qual rota está válida no momento, tipo assim, ah, por onde é que eu vou sair para estabelecer os túneis do zero taia que estão lá por fora? Né? A gente criou o seguinte mecanismo. Tem um pool de testes. Então, na verdade, os testes são, a cada 15 minutos, a gente roda um NUT TCP, que é um também conhecido na comunidade aí, que ele vai testar se consegue passar 5 mega de tráfego sem perder nenhum pacote, alguma coisa do gênero. A cada 30 segundos tem um script, que depois eu mostro aqui para vocês, que vai checar se por um acaso as portas em um serviço da G8 ainda estão abertas ou estão de pé. Na verdade, nós hospedamos os serviços nossos fora da rede G8, então, tipo assim, se você está conseguindo chegar fora da rede G8, então significa que o link está de boa, não tem problema. E assim, e também tem testes de CMP periódicos lá pelo monitoramento da gente padrão a cada 5 minutos. Só que esses testes específicos, eles são rodados dentro dos containers. Então, tipo assim, o container ele vai chegar e vai dizer, ó, roda o NUT TCP aí para um servidor que está lá na caixa Bozó e diz o seguinte, ok, tá passando 5 mega, estável, tudo bem. Então, se por um acaso o link embed tiver sem problema, a melhor rota que o OSPF vai distribuir, ou seja, a rota que tem peso 10 é a dele. Então, naturalmente, o roteador que está lá do Zero Tire vai, que é esse roteadorzinho aqui de baixo, ele vai entender que é para sair, usar esse trânsito daqui para poder chegar na nuvenzinha lá do Zero Tire. Não, beleza, tudo bem. Não, o link da G8 rompeu, isolou o site, hipoteticamente. Naturalmente, no próximo teste, que acontece a cada 30 segundos, ele vai perceber que não conseguiu chegar na porta. Ele automaticamente vai piorar o peso dessa rota daqui. E a gente está usando coágulas afins, então quando ele piorar, eu já tenho uma segunda rota alternativa que está aqui embaixo. Então ele simplesmente vai chavear, restabelecer as conexões e já era, eu consigo recuperar minha gerência. Tá? Mesmo assim, digamos que já aconteceram cenários de desastre em que a mesma rota que eu tinha, o danado do meu trânsito local aqui também tinha. Então, isso aconteceu. Foi um rompimento hipotético lá no caso lá do Brasil, que uma operadora que usa cabos na linha férrea, aconteceu um acidente na linha férrea, derrubou os dois links da gente. E aí, o que foi que a gente fez? Derrubou os dois links, mas o celular estava funcionando. Então, no final das contas, a gente terminou conseguindo acessar por celular lá, por um modem 3G, e foi o cenário de desastre. Tá. Só para vocês entenderem, em cada localidade, não em todas, para essa parte de baixo aqui, obviamente, mas pelo menos para esse eixo fundamental aqui, para cada localidade a gente tem como política interna definir um pool de redes de gerência. Tudo que é gerência para roteamento é um pool, tudo que é gerência de switches é outro, e assim vai, né? Então, naturalmente, esse cara daqui ele tem que injetar um pool de rotas diferentes para cada nó. Tá? Então, como não ficar falando assim particularmente, eu acho legal, mas eu acho que é principalmente com a comunidade nossa técnica, eu acho bem mais interessante a gente mostrar as coisas, né? Então, enfim, não vou tentar me estender muito para a gente não perder muito tempo, mas vamos lá, né? Só para vocês verem, né? Então, a minha máquina nesse momento está conectada aqui, obviamente, na rede sem fio. E ela está com a interface do Zero Taia espetada nela aqui, virtualmente, né? Então, quando eu entro na rede aqui do Zero Taia da G8, automaticamente ele já me injeta aqui um pool de rotas que vão para destinos diferentes, como vocês podem ver. Então, por exemplo, vai ter o destino 4 aqui, destino 3, 2.
Cada um desses destinos, naturalmente, são localidades distintas da G8. Então, ele já está fechando tudo aqui com a minha máquina, né? Então, na minha máquina, a partir de agora, um simples SSH aqui para um destino específico. Por exemplo, tá, vamos lá para o Rio de Janeiro, que eu acho legal, cheio de praia, enfim. Então, para vocês terem ideia. Pronto. Então, automaticamente, ele já fechou a conexão. Então, já estou num roteador lá, um NCS5501 de borda lá do Rio de Janeiro, da G8. Tá? Então, de verdade, só para vocês terem noção aí, né? Com a Tunicast Summary. Ó, vocês vão ver, de verdade. Eu tenho um pool de conexões aqui, um bocado de rota entrando aí e assim vai. Tá? Mas o legal não é nem tanto isso. O legal é, de fato, você saber... que o Rio de Janeiro, nesse momento daqui, foi aquele IP lá que eu pesquisei, vocês vão ver aqui, Rio de Janeiro, vamos procurar aqui, RJO. Rio de Janeiro. Pronto, servidor do Rio de Janeiro. Nesse momento, apesar de eu ter recebido na minha máquina aqui, como eu mostrei para vocês, IP route, deixa eu voltar aqui, desculpa. A rota para o Rio de Janeiro é o final do IP3, então, grep 172.20.03. Apesar de eu ter recebido a rota por IPv4, e vocês vão perceber que o último SSH que eu fiz é justamente para essa rota específica, a comunicação estabelecida para o Rio de Janeiro, como ele mostra aqui no painel, ela está sendo feita por IPv6. E, obviamente, quando vocês vão ver aqui, se eu listar o peer específico lá do Rio de Janeiro... Acho que eu deixei um grep já pronto aqui em algum lugar. Mas, enfim. Se eu listar o peer do Rio de Janeiro, vocês vão ver que ele vai ser uma dessas conexões estabelecidas via IPv6. Então, no final das contas, não interessa a pilha. Não interessa nada. Tipo assim, o negócio vai passar. Acabou-se. Então, se agora no Rio de Janeiro eu não vou fazer isso, porque, obviamente, a gente está falando de rede de produção e o que eu estou mostrando para vocês, de fato, é em produção. Mas se eu quisesse brincar um pouquinho e derrubar a porta do Zero Tire, na pior das hipóteses, em 5 minutos ele ia chavear para o link de backup lá, que no caso de lá é provido, acho que pela alta telecom, alguma coisa do gênero. Tá? Enfim, mas vai nessa pegada. Tá? Além disso, tem algumas coisas extremamente legais que você consegue fazer com isso daqui, que é o que eu vou mostrar agora para vocês. Lá no Rio de Janeiro, como eu mencionei, a gente tem uma máquina lá, que dentro tem as outras máquinas que estão conectando... desculpa, usuário errado. Que estão conectando... que estão estabelecendo que é esse roteador virtual. Né? Essa máquina lá está só, de fato, para rotear. Mas, ok, digamos que por algum motivo eu preciso sair para a internet. Tipo, a rede de gerência... uma coisa que eu cheguei a mostrar lá no slide da nossa topologia, né? Obviamente, para cada rede de gerência nossa, a gente tem uma VRF. A VRF, ela morre, ela só existe naquela localidade. Então, tipo assim, ou eu venho pelos túneis ou não vou. Então, basicamente é essa. Então, mas digamos que por algum motivo específico eu preciso baixar um TFTP ou alguma coisa, uma atualização, uma correção de bug que sair, eu preciso trocar alguma coisa. Então, em 2 palitos aqui, literalmente, pronto. Eu vou conseguir estabelecer um NAT em cima dessa própria rede virtual aí, e ele vai encaminhar pacote sem dor de cabeça. Então, no final das contas, você vai conseguir fazer o que você imaginar com isso daqui. Então, o céu é limite de verdade. Em termos de controladora, que é o que eu acho extremamente interessante dar uma ressaltada, né? Como eu mencionei, é tudo público, né? As minhas redes estão estabelecidas na controladora, quem injeta a rota é a própria controladora, então quando eu estabeleço a comunicação direto com o Zero Tire, automaticamente ele vai me passar todas as redes, que são as redes de gerência, e obviamente vocês vão perceber que vão ter destinos alterados para cada uma dessas redes. E a parte mais interessante de todas é que, para cada nó ou elemento, você consegue gerenciar o nível de autoridade dele. Então, tipo assim, você pode entrar na rede, você não pode entrar na rede, você pode fazer o que... por exemplo, teve até um exemplo conhecido aqui, mas é legal para caramba. Nós temos um dos servidores DNS nossos que está na Amazon, no serviço da AWS, mas, na verdade, ele é totalmente atualizado por dentro.
Então, seja AWS, o que for, está tudo na mesma rede para a gente, dá no mesmo. E a parte mais interessante para mim é que chegou uma hora em que a VPN estava tão robusta que nós viramos a chave, literalmente, das VPNs legadas para essa daqui. Ou seja, e aí precisamos conectar o pessoal do escritório de contabilidade, que é terceiro. Mas eu disse, porra, vou conectar o cara do escritório de contabilidade, ele vai ter acesso à rede? Ferrou, né? Tipo assim. Então, a parte legal é que você consegue escrever ACLs dentro do controlador. E ele vai conseguir limitar o tráfego de para onde aquele nó específico tem permissão. Então, eu posso desde fazer uma ACL por IP, porta, afins, quanto até uma ACL por nó específico. Como, por exemplo, o escritório de contabilidade só tem acesso a uma rede específica. Tá? E o que é mais legal, que é, inclusive está descrito aqui como os nossos próximos passos, né? Sendo muito direto e objetivo, né? Eu mencionei que esse projeto é todo open source. E o fato desse projeto ser open source, ele disponibilizou um patch de código para OpenWRT, que a gente consegue botar agora dentro de qualquer CPE com OpenWRT e fazer esse elemento de rede e fechar tudo. Tá? Então, no cenário atual, qual é a grande sacada? A G8 propicia para os funcionários, em algumas regiões específicas, links dedicados em casa para cada um dos funcionários. Só que o funcionário, tipo assim, ainda tem que ir lá estabelecer a comunicação no celular, isso, aquilo, outro. Beleza, eu vou mudar o CPE da casa do cara, já vai estar fechado. Se ele for funcionário, obviamente, ele não precisa fazer nada, só precisa entrar e usar o computador e ser feliz, não tem mais papo, né? E assim vai. Mas ainda como um próximo trabalho, que basicamente é uma evolução daquela topologia que eu mostrei, para alguns lugares nós temos mais de um servidor, né? Então, obviamente, quando a gente tiver mais de um servidor, o que a gente vai fazer é redistribuir os containers e habilitar VRRP. Então, tipo assim, no final das contas, se uma máquina física ainda capotar, que obviamente isso ainda é um... A gente tem ciência disso, mas para algumas localidades o limitante hoje é a máquina física, que é o elemento de roteamento virtual lá. Mas se uma máquina física capotar, eu teria uma segunda máquina do lado para fazer o que precisasse e assim vai, né? Enfim, segue algumas referências aí, né? Até os conceitos, né? Obviamente, de SD-WAN, a ideia de você ter múltiplos links entrando, fazer testes e afins, aí foram algumas leituras de trabalhos da Cisco, divulgação da Cisco e algumas outras aí, até o código inteiro do negócio. A gente está organizando os códigos aí, né? Obviamente, em breve, a gente vai disponibilizar no GitHub, né? Mas até para mostrar para vocês aqui, como os testes não são algo complicado, né? Eu estava ainda no Rio de Janeiro, legal. Eu peguei um teste de código da gente, né? Eu sei que é meio chatinho, né? Mas, enfim, basicamente ele abre um socket numa porta específica no site da G8, e pergunta se a porta está up ou down. Se ela cair, beleza. Dropa a rota, velho. Acabou, você não tem o que fazer. E assim vai, tá? Então, são códigos simples, mas que no final das contas você consegue chegar num resultado que é extremamente benéfico, tá? Então, como eu estava falando... deixa eu só voltar aqui. Pronto, perfeito. Então, tem algumas referências aí de umas leituras que a gente usou para poder chegar nessa conclusão. Mas hoje, de verdade, a gente, em todos os sites da G8, a gente já tem lá um elemento de rede rodando Zero Tier, integrado com mais de uma conexão que garante hoje ou que entrega para a gente a nossa gerência. Tá? Então, basicamente, esse é o trabalho que a gente queria compartilhar com vocês aí. Como eu falei, infelizmente, não deu tempo, mas em breve a gente vai disponibilizar os códigos de teste. Tá? São os testadores que a gente bota dentro dos containers para saber se aquela rota é válida, é inválida, se precisa piorar a rota, se não precisa piorar a rota, alguma coisa do gênero. Tá? E é isso. Muito obrigado e estou disponível e aberto a questões aí. Wesley Correia, da Network Education. Vocês utilizam, nessas máquinas do Zero Tier, que ficam nos POPs de vocês, vocês utilizam servidores mesmo ou appliance com baixo consumo energético? Então, hoje a gente usa servidores Dell, tipo, muito... Ou, enfim, servidor de um rack unit com duas fontes, bonitinho, dois HDs mínimos e é isso. Ponto. Já cogitaram essa possibilidade do appliance? Pelo fato também de ter possibilidade de
fonte redundante, utilizar cartão CF ou SSD, enfim, então, ter também baixo consumo. De verdade, como a gente só precisa de um Linux e um Linux que seja capaz de rodar Linux containers, tipo assim, a gente tem uma gama de possibilidades. Como era o recurso já amortizado que a gente tinha, então não fez sentido ainda. Obviamente, para ser sincero, a gente até subiu novos POPs, mas assim, beleza, já está pronto, prefiro manter no circuito que já está rodando sem ter muita dor de cabeça. Mas, claro, isso é uma extensão possível, é o que eu vejo, né? Enfim, é isso. Pensando ainda além, utilizando o patch do OpenWRT que você falou que existe disponível, você imagina que talvez no futuro possa haver a possibilidade até de trocar essas máquinas por roteadores pequenos, 2, 3, 4, fazendo VRRP entre eles para gerar essa redundância? E porque o custo energético no Brasil é o que mais impacta atualmente. Então, você teria uma solução que te daria a mesma performance, seria tão performática quanto, com resiliência e com baixo consumo de energia? Sim, na minha casa, para ser mais específico, já está rodando assim. Na minha casa, o que foi que eu fiz? Eu peguei um OPWRT e lá em casa eu tenho um link de duas operadoras, que obviamente eu mencionei que às vezes é comum, é cultural da gente trabalhar como home office. Mas, pô, se a internet cair, eu tô ferrado, né? Então, enfim, é algo do gênero. Então, em casa eu tenho dois links. Eu fiz isso, eu peguei dois OpenWRT, mas para mim, tá? Peguei dois OpenWRT, botei um módulo, autentiquei na conta e tá lá os dois bonitinhos. Mas eu fiz na minha casa porque são as minhas brincadeiras particulares. Mas eu acredito que seja com solução de OpenWRT ou até mesmo um Raspberry Pi, alguma coisa do gênero, vai dar para miniaturizar e diminuir o custo energético, tá? Esse daqui é uma primeira rodada, obviamente, tá? A ideia, de fato, era, temos uma estrutura legada que não está atendendo e a gente precisa resolver o problema independente do que aconteça. Então, agora a gente resolve. Tipo, tem 3, 4 links lá, os links não são coincidentes, se cair um, o outro está lá e a gerência está de pé, tá? Então, essa aqui é a sacada. Parabéns pelo trabalho, sensacional. Valeu, obrigado. ¿Alguna otra pregunta? No tenemos más preguntas. Bien, entonces si no tenemos más preguntas, pues le damos un fuerte aplauso a nuestro ponente. Muchas gracias por la atención.